Você tá dando risada, né? Olha aqui, olha ele no zoom. Olhem ele no zoom. Aqui, ó, Vavá. Olha ele no zoom. É esse que eles viram mesmo. É? Olha aqui, amiga, no zoom. Você tá vendo? Tô. Chupa, Vavá. Gente, é um balão. É, um balão que cruza o céu rápido assim, né? Deixa eu gravar um vídeo bonitinho, gente. Ah. Caralho. Pega lá minha câmera, B, pra ver. Não dá, tempo. Vai sair já. Caralho, mano. Tô um pouco chocada. É, olha isso. Olha isso, velho. Tá vendo isso? Eu não sei. Manda um vídeo pra mim ver, que eu depois que eu vou mandar pro Vavá. Eu tô muito em choque, na verdade. Qual é essa? É sério, tem muita gente falando que tá vendo essas coisas no céu. Olha como ele fica de longe, esquisito.